A velhinha, cheia de imaginação, passou dias tecendo no tiar um grande pedaço de tecido. Eu moro aqui neste cantinho da roça e tenho muita vontade de viajar, mas não tenho dinheiro para ir de avião nem de caminhão, então acho que vou construir um grande e lindo balão. Ela começou a construção do balão, costurando todas as partes do tecido por muitos dias. Passou dias fazendo um grande cesto. Passou dias preparando linguiça, conserva, geleia e biscoito para levar de merenda. Depois, passou horas fazendo uma fogueira para encher o balão com ar quente. E finalmente disse: como ficou lindo o meu balão! Thank you.